Se você percebeu no vídeo de ontem, a gente desbloqueou aqui a Fossil Egg. Na verdade, desbloqueou, né? Lançou o Fossil Egg, aí a gente pode comprar o Fossil. E na verdade, olha que oportuno. Eu cheguei aqui só pra dar uma olhada e saiu mesmo o ovo de alce. Eu comprei um monte de ovo de alce, deixa eu mostrar pra vocês. Beleza, beleza, beleza. Aqui, ó. Eu comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu comprei 12 ovos de alce só pra deixar aqui pra mim guardar de recordação. Mesmo porque o ovo de alce é bem bosta, eu acho que é o pior ovo de todos, porque só vê um canguruzinho e é bem cocô. Mas, é, na verdade, vem a restuciliação, né? São o mesmo pet, mas a textura dele é de alce, que seria os ovos lá da, sei lá, aquela porcaria lá, tanto faz. Hoje estamos de volta aqui novamente com o ovo de fóssil que a gente vai estar comprando. Aqui, ó, 5% de vida lendário. Eu já consegui o Dodô. Cadê o Dodô? Dodô aqui, ó. Dodô. Consegui o meu Dodô aqui, que é muito da hora. Daqui a pouco eu vou comprar uma poçãozinha pra ele, para deixar ele voando e tal. Na verdade, eu acho que se eu conseguir 4 Dodô, eu vou fazer um Neon e GG. Eu quero, não dá nem vontade de fazer Mega Neon, porque é muito difícil. Mas um Neonzinho até que é da horinha você fazer. Fossil Egg, ele tá custando quanto? 750 bucks. É muita coisa. E eu queria agradecer a todo mundo da live que tava lá me ajudando bucks. Vamos aqui no Fossil Eggs Island pra gente ir lá ver qual que falta pra mim. Na verdade, eu sou muito anta, porque presta atenção. Deixa eu voltar lá. Ó, vamos aqui em pets e agora vamos tá contando quanto que falta. Deixa eu vir aqui, ó. Tá faltando o bicho preguiça que eu consegui, mas o jogo acabou bugando e voltou. Eu perdi ele. Aí falta 2, agora 3 e falta. Cadê? 4. Falta 4 com o T-Rex, que é lendário. Falta 4 só pra gente tá conseguindo e desbloquear todos os pets do fóssil. Vamos tentar fazer isso aqui hoje? Vamos tentar, né? Talvez a gente consiga desbloquear todos os fóssil eggs. Fóssil eggs não, né? Todos os pets do fóssil egg. Olha que da hora. Mano, o que que tá dirigindo ali? Deixa eu ver. Peraí, é um pet? Ah, são dois pets. Caraca, os pets dirigindo, ó. Aquele cachorrinho lá. Esse aqui é qual? Ah, esse aqui é o gatinho. Olha lá. Os dois bichinhos de lado dirigindo o helicóptero. Beleza, né? Bem daorinha. Vamos lá, então. Vamos desbloquear alguns pets do fóssil egg. Falta 4 pets. Vamos fazer isso aqui agora. Tô com 34 mil bucks, ó. Esse daqui eu já peguei. Pterodato já peguei, Falta só o bicho preguiça que eu tinha conseguido, mas o jogo me bugou. T-Rex não. Esse daqui eu acho que eu não peguei. Mamute peguei. O tigre de sabre também peguei. Beleza, então. Vamos comprar só um aqui de entrada. Aí vai de entrada. No último vídeo, vocês viram, velho, eu consegui o Dodó já de entrada. Já abrindo o primeiro ovo. Vai. Opa. Aí, beleza. Ixi, até bugou aqui. Vai. Abre. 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 Aí foi. Comprei. Beleza. Vamos ver qual que vai vir agora. Sai, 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 sai. Abriu. Vamos. Ah, não, esse daqui eu já tenho, vai. Dinosaurus. Esse daqui ultra raro, que é esse daqui que a Estela mais gosta, né? A Estela tá aqui do meu lado. Esse é o mais lindo que tem. Então, eu já consegui. Eu já tô com 3 deles, se eu não me engano. Eu quero muito T-Rex, mano. T-Rex é muito da hora. Vamos comprar mais um outro aqui. Deixa eu já desbloquear. Aí vai comprar isso aqui, beleza. Vambora. Mais um. Boa. Ah, esse daqui eu não tinha. Esse daqui eu não tinha. É raro, hein? Beleza, então agora só falta 3 pets pra gente desbloquear. Tá quase, velho, tá quase. Vamos comprar mais um, o bicho preguiça, velho. Eu não tô entendendo, o bicho preguiça ele é comum e até agora não chegou pra mim. Eu tô ficando já pistola, hein, com isso, vai. Cadê? Qual? Ih, daquele mesmo. Rapaz, o negócio tá ficando doido. Deixa eu comprar lá no pet mesmo, porque aqui é, essa ilha é meio cocô de ficar comprando pet aqui. Vamos comprar aqui mesmo. Tô com 32k de bucks. Já comprei, no caso, foram 3 eggs de dinossauro. Vamos comprar mais um. Aí vai ser 4 agora. Lembrando que eu tô comprando com bucks e também tô gastando meu robux pra chocar, velho. Que é muito chato ficar chocando, fazendo... Peguei o T-Rex. Ai, que delícia. Era você mesmo que eu queria. T-Rex lendário junto com o Dodó. Cadê o Dodó? Os dois lendários. Caraca, velho. Agora só falta... Deixa eu ver aqui. Peraí. Aqui, ó. Bicho preguiça. 1. Agora 2. Mano, falta muito pouco agora. Falta só 3 agora. É, ó. Não, falta só 2. Nu! Na verdade, era pra faltar só 1, né? Porque o bicho preguiça bugou ali. Vamos lá, então. Vamos comprar só mais um. Caraca, velho. Já conseguimos o T-Rex. Que da hora. Olha aí o T-Rex. Doidão, ó. Beleza, deixa eu pegar aqui. Vamos comprar, mano. Tô gastando meus bucks todos, velho. Mas vale a pena, né? É o pet do pet do pet. Vai, boa. Mais. Ele. Não, esse daqui eu já tinha. Ah, vai se lascar. Falta. Mano, falta só 2, velho. Bicho preguiça me trollou demais. Eu não quero. Se eu ficar com 25k de bucks aqui, eu vou ficar muito triste. Vai, comprou. Boa. Vai. Tigre não, velho. Por favor, só falta dois. Vai, compra. Paz, não me trola. Fica quietinho aí. Não, velho. Desgrama, já comprou como? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Eu vou comprar 10 e a gente termina o vídeo, velho. Aí a gente tenta pegar no próximo vídeo. Caraca, mano, por favor, não trola. Vai, bicho preguiça.
Qual que é você? A ratazana véia. Sai, vamos lá no Fossil Island, vai. Talvez aqui dê mais sorte. Eu tô ficando já nervoso, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já comprei outro, falta só mais dois. Nossa, eu tô com muita albina, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Já dá pra me fazer um mega neon albino lá do Monkey. Que da hora. Tô com 3 desses aqui, vários alce egg. 4 ovos de Natal do ano passado. Ih, será que vai vir evento de Natal esse ano? Tô com o Dodó, que é um lendário, mó dificião de conseguir, mano. Se eu conseguir 2 Dodó, ó, vou fazer muito trade. O bom de conseguir lendários repetidos é que você pode fazer trade. Vamos comprar, hein? Vai lá, o penúltimo ovo que a gente vai comprar hoje. Ai, meu Deus, velho. Mano, se eu não conseguir, eu vou ter que fazer uma live, velho. Pra só conseguir esses pets, vai. Boa, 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 boa. Só falta agora o bicho preguiça, hein? Só falta o bicho preguiça agora. Não, por que que eu tô indo para Fossil Island se eu já tava aqui? E o bicho preguiça, eu já tinha conseguido ele. É porque tem dois bichos preguiça. Aquele bicho preguiça ali é dos antigos, né? Tem o bicho preguiça que é aquele de robô, que você tem aqui, esse aqui do Fossil Egg. Cadê? Aqui. Beleza, tá faltando só mais um agora. E a gente, caraca, o tanto de pet que eu tenho, mano. Quase tudo desbloqueado. Tem esses dourados aqui que eu já tô quase pegando, quer ver? Ó, eu tô com uns 545 estrelas para pegar esse dourado aqui, ó. 660. Mano, tamo quase, hein? Tamo quase. Eu quero o grifo. E tá faltando isso aqui de Halloween também, que até hoje eu não tenho. É triste. A estrela eu tô quase pegando também. Só falta duas estrelinhas. Quer ver, ó? 545. Não, falta 5 estrelas. Cadê? Ai, falta só 5 estrelas, ó. Tamo quase pegando a estrela, velho. Que da hora. Que é isso aqui? É uma zoada isso aqui. Agora só falta o bicho preguiça. E o engraçado e o contraditório também é que o bicho preguiça, velho, ele é comum. Eu não tô zoando. Vamos lá dar uma olhada só pra você ver que é comum. Na verdade, deixa eu só tentar pegar uma coisinha. Deixa eu ver se eu consigo pegar mais um toy. Esse negócio de ficar aqui minerando é bom que você... Oh, é golden. Parece golden, né? Você fica aqui conseguindo uns brinquedinhos bem da hora. Deixa eu vir aqui. Aí, boa. Ó, vou abrir o chat. Olha o chat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Falta só mais um, hein? Caraca. Aí, consegui um toy. Peguei um toy. Cadê? Qual que foi? Aí, ó. Falei, ó. Mais um toy. Isso aqui solta somzinho. Ó, tão vendo, né? Compensa muito você ficar vindo aqui pegando os toys. Da hora. Beleza. Vamos lá, então, hein? Tá faltando só mais um bicho preguiça, que é esse daqui, ó. Eu tinha conseguido ele, mas a data story bugou. E vamos lá. O último ovo pra gente terminar o vídeo. Caraca. Vamos lá. O último ovo. Se vir bicho preguiça, mano, eu vou ficar muito feliz agora. Vai. Assim, né? Mano, como assim, velho? Bicho preguiça é comum e não veio, mas veio os lendários. Ô, velho, aí é de ferrar mesmo. Só falta esse Ground aqui, ó. Ground Sloot. Sério que eu não tenho ele, velho? Não, você tá zoando. Eu não tenho. A Data Story bugou, mas eu tinha conseguido ele no último vídeo. Se você viu, velho, você viu que eu consegui. Mas que doideira, né? Mas que doideira isso aqui. Peguei esse doido aqui. Deixa eu só pegar o meu Tiranossauro Rex aqui, ó. T-Rex. Ó, rapaz, você quer ser doido, ó. Como é que ele anda? Que engraçado. Olha lá, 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 lá. Ele abre a boca e fica andando. Mó estranhão, é engraçado também. Beleza, velho. Conseguimos aqui o T-Rex lendário. Conseguimos Dodô. E agora só tá faltando bicho preguiça pra gente completar a nossa coleção de Fossil Eggs, ó. Tá quase decolando, ó. Se a gente sai de perto, para de decolar. Que da hora, velho. Muito bom. Gostei muito dessa nova atualização de ovos de dinossauro. Antes mesmo dessa atualização chegar, antes mesmo de sair esses vazamentos, eu já tava assim na minha cabeça. Caraca, se tivesse atualização de fóssil, de dinossauro, seria da hora, né? Mas não veio todos os pets de dinossauro que eu tava achando. É Pterodátil veio aqui, mas daqui é bem podre. Enfim, né? Enfim, só falta um pet pra gente conseguir. Vamos aguardar no próximo vídeo. Talvez eu complete toda a coleção, hein? Talvez no secundário canal a gente completa isso. Se inscreve lá no secundário canal. Beleza, mano. Vamos terminar o vídeo por aqui. Eu espero que você tenha gostado aí. Não esquece de deixar o like. Vamos vir aqui em pets. Bora? Vamos vir aqui. Vem aqui. Beleza, olha lá. Muito da hora esse ovo aqui. Só tá faltando um. Pegando esse um, GG, zeramos o Fossil Egg. Beleza? Fiquem todos com Deus, Jesus amo você e tchau.